Semana que vem, Guarabira, vem aí. Hoje, a 15 dias, o Carnaval é pra Carolina Sobrado, 40 mil. É em nome do Ana Rosa, comando de Araripim. Jaime Rodas, Laticínio Sertão, Jucurupu, Del Raí. É em Fório R. Aí, João de Braz, descendo, tá manovando o banho. Vem, neguinho. Bora, neguinho, bora, neguinho. Aí, João de Braz, a dupla de Ameixa vai descendo. João de Braz. Olha o boi. Chama mais o meu retorno. Tchau, tchau, tchau. Alô, José, alô, Miguel Velho, Pé Marão, tudo bom? Alô, João de Góis, alô, Iel Marinho. Rio Grande do Norte, Dani Vaqueiro, João de Góis. Aí, João de Braz descendo, vai montando, Solano Rio 10. Aí, João de Braz, chamou do braço direito. Valeu, boi. Aí, vem, Romário. Pitu.